modelo e DJ Michele Moon. Nasceu em 1º de maio de 1992. Hoje ela tem 30 anos. Ela é do signo de Touro e nasceu em Brasília, Brasil. Os hobbies de Michele são ler, fotografar, navegar na internet, viajar e aprender, além de ser DJ. A DJ Michele Moon tornou-se a mulher que mais fatura na web ultimamente. Ela aproveitou a fama para investir na carreira de DJ e teve muitos sucessos, com cerca de 5 shows por semana em diversas casas de shows e festivais. Com a pandemia, como ela é conhecida, a rainha do Close Friends, teve que se readaptar à sua rotina após um período de muitas incertezas. Michele decidiu investir pesado na criação de conteúdos nas redes e planeja fomentar seu canal no YouTube nos próximos meses. Hoje, Michele Moon fatura mais de 350 mil reais mensais. Então, é uma grande empresária e modelo hoje das mídias sociais do Brasil. O seu Instagram tem mais de 1 milhão de seguidores. E seus canais como Close Friends, OnlyFans também não fica muito longe, de onde ela te retira todo o seu faturamento. Essa é a linda e maravilhosa Michele Moon, uma das mulheres mais lindas do Brasil. Em relação a conteúdo sensual, hoje Michele é considerada a número 1 do Brasil e uma das mulheres mais influentes no mundo. Empresária e DJ Michele Moon, uma das mulheres mais fantásticas e espetaculares do Instagram. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Nosso canal Deusas Biografia Instagram. As mulheres mais lindas e famosas no Instagram. Um grande abraço a todos e se inscrevam no canal e curtam o vídeo. Muito obrigado.